Bom dia, pessoal. A gente está aqui em Penedo para fazer o novo Mitsubishi Outdoor aqui nessa edição aqui no Rio de Janeiro, no estado do Rio de Janeiro. A gente está aqui com a Grazi. Aqui a gente tem a Pajero Sport 2020, vai ser o veículo para a gente fazer essa prova hoje. E aqui dentro, preenchendo todos os dados, Daniel Messler do Motor 1. Fala, galera. Vai fazer a prova para a gente ganhar essa competição aqui hoje no estado do Rio de Janeiro. Toda a galera aí competindo também, bastante carro aqui pra gente brincar bastante na lama, aproveitando que fazendo bastante frio aqui no estado do Rio, e a gente vai fazer essa prova e depois vocês vão acompanhando todo. Essa etapa aconteceu em Penedo, no estado do Rio de Janeiro, próximo à divisa ali com o estado de São Paulo, e eles reuniram cerca de 100 carros para essa prova, que além de você dirigir em trilhas off-road, também tem muitas outras atividades que vocês vão conferir agora. Bom, pessoal, aí o carro todo adesivado já, para a gente fazer a competição. Então, aí nosso carro 447, a gente participar agora do Outdoor. Várias provas aí bem interessantes, vale a pena vocês conferirem como é o conceito desse trabalho da Mitsubishi. Logo depois de adesivar todo o carro, deixar ele todo preparado para identificação durante a prova, a Mitsubishi passa um mapa para a gente, um mapa bem grande em papel, e a gente tem cerca de uma hora para escolher as atividades que a gente quer passar. A gente tem 4 horas para percorrer todo um percurso bem grande, nesse caso a gente passou até para Minas Gerais, numa divisa ali bem bonita, e a gente teve que decidir qual roteiro a gente melhor pontua e qual das atividades a gente melhor pontuava também para ter a melhor colocação no pódio também. Então a gente teve apenas 1 hora para decidir qual foi o melhor trajeto e quais as provas a gente ia fazer durante 4 horas. Lembrando também que nesse mapa indica sentido de estrada, indica também limites de velocidade e, sobretudo, você não pode atrasar. Todos os pontos são somados e cada penalidade você retira esses pontos, como excesso de velocidade, como passar em avenidas na contramão, por exemplo, ou até mesmo se você chegar atrasado, as pontuações são descontadas. Depois que o trajeto foi decidido e supostamente você conseguiu ajustar o melhor roteiro, você cai para a estrada e aí a gente começa a pontuar de olho sempre no cronômetro, porque a gente só tem 4 horas. No caso do Falando de Carro e Motor 1, né, lembrando mais uma vez que a gente teve a parceria de Daniel Messler nessa prova muito legal aqui no estado do Rio de Janeiro, a gente passou por vários trechos, a gente chegou em trilhos de trem, a gente também passou por lugares um pouquinho alagados, enfim, onde inclusive teve um splash, a gente teve que passar num lugar para fazer um splash, enfim, para fazer uma foto, que no caso era uma das provas, a foto mais bonita seria premiada durante o final da prova. E por sorte, eu aqui, Renato Maia, fiz a melhor foto da prova e ganhei mais uma medalha extra aí nesse caso, que realmente foi muito bacana. Como jornalista, nunca está muito preparado para esse tipo de situação, escolhemos as rotas mais simples, onde a gente conseguia pontuar mais e também fazendo algumas atividades que somavam alguns pontos até que consideráveis. Mas teve gente, principalmente da categoria Extreme, que teve que andar de bicicleta em trechos com um pouco mais de lama, inclusive até procurar uma pequena pedra transparente praticamente dentro de um rio, uma cachoeira bem próxima ali, que realmente ficava muito difícil de achar, mas a galera ali mais empenhada realmente encontrou e somou seus pontos também. O visual realmente durante a prova é muito bacana, porque passa por vários lugares, principalmente na divisa entre o estado do Rio de Janeiro com Minas, são vários ali bem legais mesmo, então você passa por perto de rios, trilhos de trem, enfim, realmente a mata em geral é muito bonita também, que além da prova, da competição, o que realmente vale é esse passeio que a Mitsubishi propõe para os clientes, que realmente é muito bacana. Mas, voltando ao que realmente interessa, que já que é uma competição, é ganhar, o Falando de Carro e o Motor 1 teve a grande sorte, na categoria imprensa, ganhar em primeiro lugar, e vocês vão conferir agora a nossa chamada no pódio. Em primeiro lugar, equipe 447, Motor 1, Falando de Carro.
carro. Motorum, e falando de carro, lugar mais alto no pódio, primeiro lugar, vem pra cá. Além de foto boa, rapaziada, bem demais. Bom, pessoal, é isso. É um vidinho bastante curto aí, mais para vocês conhecerem um pouco mais desse lado da Mitsubishi, voltado para os clientes. Lembrando que essa prova praticamente ela é gratuita. Basta você ter um Mitsubishi e entrar com 1 quilo de alimento não perecível para você poder participar, que realmente vale muito a pena aí. É uma categoria bem interessante para quem tem os modelos, gosta de brincar também. E obrigado aí, Daniel Messler, pelo convite. Valeu muito a pena a nossa parceria e ganhamos em primeiro lugar. Lembrando também que tem um texto bem legal do Daniel no site do Motorum, então acessa lá motorum.com que vocês vão conferir o texto e mais fotos também durante a prova, que realmente foi muito legal. E é isso, pessoal. Deixe seu like aqui, se inscreva e até o próximo vídeo aqui do Falando de Carro.